aqui, ó. Olha quem tá aqui debaixo da mesa querendo comer. É, faz culpado, né? Cá, mãe. André ali. É, eu acho que é da família. Lida. Vamos do padre. E a Maria aqui, ó. Já comeu. Tá, tá chupando melancia agora, né? É, tá tomando remédio. Cala a boca. E o meu tá ruim, é? Ai, trouxe o suco de maracujá e disse que tá uma delícia. Então, o meu que... Papai não traga mistura. Ela, o sangue milagre, ela fala, quando eu chegar aqui, não precisa trazer nada. Nada. Ela disse, foi? Graças a Deus, eu tô sujeirinho pra beber. Oi! Quantas vezes eu mandei a senhora ou ninguém trazer nada pra comer? Ah, ela que manda. Ué, mulher. Ela, após, quando a senhora for pra... Pra aqui, a senhora não precisa trazer nada, não. Se tiver um ovo, nós come. E se tiver, se não tiver mistura nenhuma, come farinha. Graças a Deus, ó. Tem de fartura aqui, ó. Sobrou. Nida ali comeu que tá farta, a André aqui. Deu fraqueza agora. Faltou alguma coisa na mesa? Não cravi, não. Aqui que não sabe comprar casa. A senhora não tem que se incomodar com ninguém, não, que a casa é minha. A senhora vem a hora que a senhora quiser. E a senhora tem que se preocupar com o filho da senhora, não é com os outros, não. Disputando ali a tia Marilza com a tia Maria. Tia Marilza, da senhora é quantos que vem aí na barriga? O meu gêmeo. Gêmeos? Eita. Três gêmeos, da tia Marilza e da tia Maria é quatro. Cala a boca! Três gêmeos, as duas estão grávidas de três gêmeos. Tia Maria e a tia Marilza. E a Nida de... De cinco logo. Amarra. Tô aqui, ó. Mas ela tomando cafezinho. Já tomou café? Comeu, ó, umas piabinhas. Não, tá salgado. Tá salgado. Agora uns camarãozinhos. Como camarão, então? Com camarão não, farol. E eu tô comendo, ó, banana. Quer banana? Tá comendo batata com... Ela tava falando que eu tava comendo banana com batata doce. Pedaço de peixe. Não quer, não. Não, não, precisa piaba, salgada, espinha. A Vilma que salgou. Tô fora, hein? Foi a boneca que salgou, não foi eu, não. Chuco de bala com chá, batata doce. Vai dormir aqui. Deixa um pedacinho pra mim, foi? O quê? Você não guardou um pedacinho pra mim. E quem? E aí, vai dormir no começo, seus três. Foi ele que foi me chamar. Tem tapioca aí, vamos fazer as tapioca amanhã, pra tomar café. Tapioca com quê? Com quê? Com manteiga. Não, não, tapioca pura. Com tapioca. Você vai se enrolar. Tapioca com coco. Ah, com não, coco? Você pegou? Não, não. Olha, vou arrumar o coco pra nós fazer amanhã. Não tá fazendo tapioca nada. Pra senhora fazer, pra senhora fazer a tapioca amanhã. Vai dormir aqui, minha gente, mas eu hoje, ela.